E hoje, dia 27 de julho, Dia Mundial do Câncer de Cabeça e Pescoço. A gente vai falar sobre esse assunto, até porque julho está terminando e foi um mês inteiro de campanha, o Julho Verde. Muitos médicos aí propagando informações para conscientizar a população sobre a importância da prevenção, do diagnóstico e dos cuidados, né? Quando a gente fala em câncer de cabeça e pescoço, estou recebendo hoje o doutor Fernando Pinto. Tudo bom, doutor Fernando? Cirurgião de cabeça e pescoço, bem, presidente tarde. Da Unimed, né? Exato. Como é que foi esse mês inteiro? Bom, o mês foi intenso, né? Com campanhas. Entrevistas eu sei que não faltaram, porque era quase todo dia vocês na rua. Na realidade foram variadas, mas de certa forma o Julho Verde é uma campanha hoje que está no quarto ano, patrocinada pela Sociedade Brasileira de Cirurgia de Cabeça e Pescoço. E essa campanha ela tem o intuito de orientar os profissionais da área de saúde, principalmente a população, com relação aos fatores de risco e como prevenir o câncer da cabeça e pescoço. Quais são os tipos de câncer que estão enquadrados aí? Para facilitar o telespectador, as áreas que envolvem o câncer de cabeça e pescoço são principalmente a boca, né? A faringe ou a garganta, né? A laringe, os seios paranasais e a glândula tireoide, também podendo acometer os linfonodos, ou seja, os gânglios do pescoço. E hoje, no Brasil, os números são muito elevados. Se estima que a cada ano nós tenhamos em torno de 43 mil novos casos de câncer de cabeça e pescoço, onde 15 mil deles vão acontecer na área da boca. E ocorrem em torno de 10 mil mortes por ano relacionado a esses tumores. Estatísticas, doutor Fernando? As estatísticas, a maior frequência, com certeza, é do câncer da boca, né? Posteriormente, nós temos o câncer de tireoide, que é um outro muito frequente, e o câncer de pele. Na realidade, o câncer de pele é o mais frequente de todos eles, mas se excetuando a pele, né? Nós temos na área de cabeça e pescoço a boca como local mais frequente. E apresentam sintomas? Assim, como é que os nossos telespectadores que estão assistindo, como é que eles podem perceber, né, a existência de um sinalzinho de alerta aí para um tipo de câncer como esse? O sinal de alerta vai variar de acordo com a localização. Então, na boca, por exemplo, os sinais são a presença de uma úlcera ou de um ferimento que não cicatrize, a presença de áreas endurecidas, a presença de áreas com alteração de sensibilidade, amolecimento dentário. Então, todos esses sinais podem sugerir a presença de um tumor. Já na laringe, o sintoma é a famosa rouquidão. Então, se você tem uma rouquidão que persiste por mais de 15 dias, obrigatoriamente você tem que procurar o especialista para poder investigar. Em relação à tireoide, né, nós temos o próprio autoexame, onde o paciente pode ir de frente para o espelho, tomar um copo d'água, deglutir e vai observar se ali ele nota algum nódulo, algum abaulamento, alguma assimetria, que muitas vezes pode denotar um nódulo ou um tumor na glândula tireoide. E na face, de uma maneira geral, né, em relação ao câncer de pele, são ferimentos, são lesões com áreas ulceradas, com sangramento, né, e às vezes áreas que simulam cicatrizes que podem confundir com o câncer de pele. Então é importante estar sempre dando uma olhadinha no espelho, porque muitas vezes a gente diz que na cabeça e pescoço o diagnóstico está na cara. Então é fundamental, né, dar essa olhada e, detectando qualquer alteração, procurar um especialista. Que especialista? Já vai direto para o cirurgião ou, dependendo da dúvida, vai no otorrino, vai no dermato? Normalmente os especialistas mais relacionados à área da cabeça e pescoço são o próprio cirurgião de cabeça e pescoço e o otorrino laringologista. E em relação à pele, os dermatologistas também são os profissionais mais indicados. E é importante também salientar os fatores de risco, né, em relação à prevenção, porque nós sabemos que na área do trato aéreo digestivo superior, o fumo e o álcool são os principais agentes. Então, para você ter uma ideia, quando você tem fumo e álcool associado, você tem 140 vezes mais a possibilidade de desenvolver um tumor na área da cabeça e pescoço. E é importante também que a gente oriente a questão do vírus do HPV, que tem sido muito estudado na área de cabeça e pescoço, à semelhança do que ocorre no colo do útero. Porque hoje nós estamos observando pacientes jovens que nunca fumaram e que nunca beberam e que estão tendo tumores relacionados à questão do HPV. É óbvio que a mudança do comportamento sexual, né, principalmente a multiplicidade de parceiros, a questão do sexo oral sem preservativos, isso aumenta muito a incidência do HPV,
que propicia uma alta incidência de tumores da orofaringe, ou seja, da garganta, para facilitar o entendimento. Com relação ao tratamento, doutor Fernando, segue os mesmos protocolos de todos os tipos de câncer? Quanto mais cedo diagnosticar, maiores são as chances de cura? Tem que ser cirúrgico ou, dependendo do caso, é feito o controle com a medicação, com quimioterapia? Não tenha dúvida. O segredo do tratamento está no diagnóstico precoce. Então, existem tumores, por exemplo, como câncer de laringe, como câncer de boca na fase inicial, que você pode ter sucesso com o tratamento acima de 95%. O grande problema é que muitos desses pacientes chegam em fase avançada, né, às instituições para tratamento, e muitas vezes são encaminhadas apenas para um tratamento paliativo. O tratamento em si, ele muitas vezes é combinado, ele é principalmente cirúrgico, mas necessita muitas vezes de um tratamento complementar com radioterapia e com quimioterapia. Além de todo um suporte de uma equipe multidisciplinar, porque muitas vezes esses tratamentos dão sequelas estéticas, dão dificuldades na fonação, dão dificuldade na deglutição e tem que ser reabilitados. Daí a importância de uma equipe multidisciplinar, que envolve psicólogos, fonoaudiólogos, enfermeiros, nutricionistas, para poder dar suporte a esse tratamento. Olha, então faça só uma avaliação aí desse julho verde, que está terminando, né? Mas como é que foi esse mês inteiro e os frutos colhidos? A campanha no Brasil, de uma maneira geral, foi extremamente positiva e em Natal não foi diferente, né? Foram traçadas várias ações educativas, foram realizados simpósios, esses simpósios foram realizados dentro da Liga Norte Rio-Grandense contra o Câncer, em Natal, e se estendeu esse ano até Caicó, onde a gente pôde levar profissionais para fazer treinamentos, né? Principalmente para os profissionais da área de saúde, porque muitas vezes esses pacientes passam por 2, 3 profissionais até chegar no local específico. Além da questão da caminhada, né? A caminhada verde, que foi realizada semana passada, no Parque, né, das Dunas, né? E que teve uma boa aderência da população, onde a gente pôde ter um contato. E, além disso, um show que foi dado por um paciente portador de um câncer de cabeça e pescoço, né? E que toca hoje numa banda. Apesar de ter sido removido quase que 80% da sua língua, ele ainda hoje canta e foi reabilitado socialmente, né? Então, a gente sabe que o tratamento, ele é complexo e envolve realmente uma equipe multidisciplinar. Ótimo, doutor Fernando, muito obrigada. Antes da gente terminar, vamos só falar, porque esse mês também teve o anúncio de tantas novidades da Unimed, do hospital novo que está chegando. Vamos falar disso aí também para os nossos telespectadores ficarem por dentro dessa novidade. É verdade, aproveitando o gancho, né, a Unimed, ela vai partir, não só, eu não diria nem para ampliação, mas é para um novo hospital, onde esse hospital, ele vai duplicar a capacidade. Nós vamos aumentar de 110 para 250 leitos, vamos ter o aumento de salas cirúrgicas, de 4 para 14 salas cirúrgicas, além de UTIs modernas, UTIs adultos, UTIs neonatal, UTI pediátrica. Então, esse projeto, ele vai ser realizado em duas etapas, onde na primeira etapa nós vamos fazer o retrofit do atual hospital, onde ele vai ser ampliado e vai ser reformado, exatamente para garantir prioritariamente a assistência materno-infantil. Então, nós sabemos que a cidade passou por situações de crise em relação às maternidades, e a ideia da Unimed é que com esse novo projeto nós possamos absorver 100% da demanda materno-infantil. Então, isso já começa agora em outubro, né? Em outubro nós vamos iniciar essa primeira etapa, né? E a segunda etapa será iniciada assim que as licenças estiverem concluídas. Faremos mudanças em alguns serviços, porque alguns serviços serão remanejados para hospitais da nossa rede prestadora, enquanto a obra ocorre e, posteriormente, esses serviços possam retornar ao nosso hospital. Mas não vai haver absolutamente nenhum prejuízo no atendimento de nenhum usuário e, certamente, Natal vai ganhar realmente o melhor hospital, com certeza. Gostei também da notícia do centro clínico ali na Zona Sul também. Nesse sentido, né, de ampliação, nós estamos trazendo 2 novos centros clínicos. Um na Zona Sul, porque era uma região que hoje é descoberta, né, muitas vezes de serviços de saúde, onde vai ser um centro clínico de multiespecialidades. E vamos também inaugurar aqui em Petrópolis o Centro Clínico da Mulher. Então, é um centro clínico voltado para o atendimento do público feminino, onde nós vamos ter ginecologia, obstetrícia, dermatologia, endocrinologia e até urologia, né, direcionada à mulher. Então, com isso, a gente garante mesmo a atenção integral, vamos dizer, ao atendimento feminino.
Olha aí, que coisa boa. Doutor Fernando, muito obrigada. Viver bem, você já sabe, né? Está aqui de portas abertas para recebê-lo sempre. Eu que agradeço o espaço. Obrigada. E a gente vai para um rápido intervalo, não sai daí. Já, já a gente está de volta. 2 minutinhos apenas.